Mas, Abonete, eu vou lhe fazer uma pergunta somente uma vez. Não faça nem pânico, porque o que eu vou lhe perguntar é extraoficial. É segredo de sete chaves. Pode, inclusive, causar um deportamento para outro país. Meu chefe, não é melhor só não me envolver nessas coisas, não. Não tenha medo. Deve ser frouxo, caba. Vou lhe perguntar, já chega mais pra casa aqui. Não gosto muito de ouvir não, mas é pra ouvir, eu ouvo. Você sabe por que é que o presidente Lula não tem este dedinho midinho aqui, sabe? Vixe Maria, chefinho, não sei não. Por quê? Porque esse dedinho midinho aqui é meu, abaixado. Vamos lá se lascar, eu pensando que era uma coisa séria, pá. O seu frescão, tufão. O que foi que você me chamou? Eu disse que tá ouvindo não, chefe, os trovão, parece que vai chover. Você não falou trovão, não. Falei, chefe, falei trovão. Foi não, e que chover o quê? Com a pintura dessa aí, um sol deste aí, não tem nuvem, nem pra um cibito pousar. Não vai chover, chefe, eu tô pressentindo que vai chover. Por que você diz isso, cara? Não sei não, chefinho, mas eu sei.